Fala, tio, obrigado por ter ficado até o final desse vídeo comigo. E eu queria saber se você gosta de pedal duplo, já toca pedal duplo, tem vontade de se desenvolver, aprender mais. Semana que vem, dia 10 de agosto, caso não tenha passado ainda do dia 10, eu vou fazer a semana do pedal duplo. É um evento gratuito com várias aulas durante uma semana inteira e eu tô lá presente para dar suporte para quem tiver inscrito dentro da semana do pedal duplo. Então, dúvidas, comentários que você tiver para mandar também, ao longo da semana eu vou estar lá para responder você. Não tem absolutamente nenhuma cobrança. A única coisa que eu preciso que você faça para poder participar da semana do pedal duplo é clicar no link que está aqui embaixo na descrição e você será muito bem-vindo. As vagas são limitadas e, como eu falei, se hoje ainda não for dia 10 de agosto de 2020, você ainda pode se inscrever provavelmente. Tá certo? Clica no link, eu te espero para a gente começar dia 10 de agosto a semana do pedal duplo. Valeu!